provável que eu faça assim, te deixando louco gamado em mim. Bem provável que eu faça assim, te deixando gamadinho. Eu já falei para você não se apaixonar. Eu não sofro com esse cheiro e posso te fazer pirar. Finalmente cheguei em casa. Agora vamos começar os meus vídeos. Mandando pra tu balançar o bundão. Balança, balança, lança. Vai menina, essa é a dança. Brinquedo tá mandando pra tu balançar. Hello! Fala galerinha do YouTube! Beleza, galera? Bom, galera, hoje dessa vez eu vim falar pra vocês o motivo que eu estava um ano sem gravar vídeo, Nossa Senhora. Um ano, gente. Imagina aí, um ano sem gravar vídeo, sem postar vídeo, sem fazer nada. Por isso que se foi tudo. Mas enfim, né? Eu vim falar pra vocês o motivo que eu estava aqui sem gravar vídeo. Bom, o primeiro motivo foi que eu estava com falta de celular. E o segundo foi que as pessoas estavam mexendo muito com o meu psicológico. Enfim, aí o motivo que eu tô, sei lá, eu fiquei tipo assim, vou explicar com vocês como é que vocês vão entender. Aí eu fiquei tipo 3 meses com o celular quebrado. Depois de 3 meses arrumou. Aí eu fiquei mais 3 meses com ele arrumado. Quando deu os 3 meses, eu acho que foi certo, não sei, quebrou de novo. Nesses 3 meses que eu fiquei lá arrumado, tipo, as pessoas mandavam eu voltar, mas eu não queria voltar, porque, tipo, não dava pra gravar, porque o celular tava muito quente, velho. Ele esquentava demais, mexia sozinho. É, travava muito, muito, sabe o que era? Muito. E depois que esse tempo eu fiquei mais 3 meses, foi um ano, sei que sei lá, eu acho, foi um ano, foi. Aí 16 de abril agora, 16 de abril, eu peguei e chegou meu celular, que eu tinha comprado, acho que foi dia... Mas enfim, chegou dia 16. Quando chegou, aí eu peguei e comecei a usar o celular. Aí eu peguei e comecei a usar o celular e as pessoas mandavam me motivando. Volta antes que o canal volta, que eu acho que vai dar sucesso. Ou vai dar sucesso, tá? Aí eu peguei no Instagram e comecei a postar uns stories. Comecei a virar blogueiro, entre aspas. E comecei, aí vamos ver o que vai acontecer com o tempo. Então, por favor, não desinscreva do canal, não desiste de mim. O segundo motivo foi porque eu estava com... Minha autoestima estava muito baixa. Foi porque, tipo assim, as pessoas falavam: ah, esse canal não vai dar bosta, ou esse canal não dá um dinheiro nenhum, esse canal vai parar. Principalmente os familiares, que falavam merda no meu ouvido, falando que o canal não ia dar nada, falando que isso não dá dinheiro, isso não dá aquilo, não dá aquilo. Eu falei, é meu sonho. Enfim, foi tantas coisas que eu não vou falar nesse vídeo aqui, mas eu falei esses 2 motivos. Eu vou continuar com os vídeos, não se inscreva do canal. Próxima semana terá vídeo, eu acho que eu vou continuar com a mesma rotina, quarta e sábado, ou se não, quarta. Porque, tipo, gente, tá muito corrido minha vida. Eu tô estudando. À tarde eu tô estudando pro Enem. Sábado e domingo eu tenho uma igreja e tal. Mas eu vou tentar. Acho que é só isso, né? Tô falando muito. Então, até o próximo vídeo, galera. Foi, valeu e tchau.